Fala pessoal, mais um vídeo para vocês aí nesse secador de cabelo, né, da marca Tani, né, Pro 3000. A cliente trouxe aqui para mim dar uma olhadinha, né, que ela disse que tá fazendo zoada, né, um barulho estranho, né, de alguma coisa aí quebrando, batendo, quando ela fica manuseando, né, esse secador aí desse modelo aí, né, Tami 3000, Tami 3000 Pro, né. A gente vai ligar ele aí agora pra gente ver qual é a zoada que ele tá fazendo. Vocês podem ver um barulho enorme aí, né? Esse barulho aí provavelmente isso foi uma queda, né? E a gente vai estar abrindo para vocês aí. Tem cliente, galera, que ajuda, né? Diz que, ó, ele caiu e tal, mas tem cliente que a gente pergunta, aconteceu alguma coisa? Não, né? Nunca é não, né? Mas a gente que já tá nesse ramo de experiência aí sabe que isso aí foi uma queda, né? Provavelmente deve ter deslocado esse motor, né? E descido mais e tá batendo aí a parte da ventoinha que ele tem, né? Então a gente vai estar abrindo aí, são três parafusos só, né? Que segura, né? E a gente vai estar abrindo aí, né? Super, uma dica fácil aí e rápido, né? E tem esses dois parafusos aí, galera, né? Esse daí de cima, né? E o esse daí, ó. E o lado de baixo. Só tem dois parafusos só, né? É por isso que eu digo que uma queda é só dois parafusos. Ele folga o motor desce e fica batendo essa ventoinha aí essa hélicezinha aí na outra parte, né? Então a gente vai estar dando um aperto nesse parafuso. Se caso não funcionar, a gente coloca mais um parafuso aí desse lado aí que não tem, né? Aí não tem o parafuso aí, mas dá para colocar, né? E se for possível do outro lado também, fica com quatro parafusos. Mas de fábrica assim só vem dois, né? E a gente vai estar dando um aperto aí para subir mais. E aí a gente pode ver que tá folgado. Agora que apertou, tá vendo? Folgado, folgado, folgado. Por isso que quando ela virava o braço, né, para dar escova no cabelo, é, o motor descia e aí encostava essa hélice aí na parte de plástico, né? Que é na medida certinho isso aí. Então aumentou aí, já deu uma aderência aí no motor. Vamos estar fechando, né? Pra gente tá ligando ele novamente aí, beleza? A gente vai estar colocando de volta. Você que ainda não é inscrito no canal, galera, dá essa força, se inscreve no canal aí, né? Oswando Nascimento, né? Trazendo mais dicas aí como essa pra vocês aí. Tá ajudando vocês, né, galera? Dia a dia aí, sempre ajuda é bem-vindo, né? Então, se inscreve no canal e dá um likezinho aí pra dar aquela fortalecida aí, beleza? Então, fechando aqui, né? Esquecendo tem um parafuso esse aí, né? Esse parafuso aí, uma porcazinha que bota, né? Sim, lembrando dessa presilhazinha que tem, né? Que é pra pendurar. E vamos colocar esse último parafuso. Vamos ligar agora. Beleza, aí já não tá fazendo mais, né? Sabe que isso aí foi uma queda que deram, né? Não pode ver agora, não tá nem do lado nem do outro. O teste é esse, galera. Não aguenta, não aguenta. Tá lançada aí pra ver se tá prestando ou não, beleza? Então, esse é mais um vídeo aí que eu trago pra vocês, né? Até a próxima, galera. Valeu!